Fala galera do Me Leva Viajar, tudo bem por aí? E aí pessoal? Hoje nós estamos aqui em Morretes, aqui na cachoeira do Jajá, que fica a só 50 quilômetros de Curitiba mais ou menos. E a gente vai mostrar para vocês essa cachoeira que é uma excelente opção ali pertinho de Curitiba. Vamos junto! Tá calor! A gente tá sem máscara agora porque não tem ninguém nesse momento aqui, só tá a gente. Então vamos lá, vamos curtir a cachoeira. Olha, a gente chegou aqui na cachoeira de Jajá e já tem visita aqui no carro, ó. Ó, já se acha a dona no carro, ó. Que coisa linda! Vem cá, Bibi! Ai, Bibi, você é muito linda, muito linda, muito linda! Oh, meu Deus do céu! Então, essa cachoeira do Jajá fica aqui em Morretes. Como eu falei, fica bem pertinho de Curitiba, mais ou menos 50 quilômetros ali de Curitiba. Você pega 277 e em 40, 50 minutos você tá aqui no Jajá. E é bem fácil de chegar aqui. Você coloca no GPS, já logo do lado da BR tem a entrada dela. Em menos de 2 minutos você chega aqui nessa propriedade aqui. Tem um espação aqui, tem quiosques, tem churrasqueira e tudo. Vou mostrar para vocês um pouquinho aqui do Jajá. Ó, a cachoeira já é aqui. A gente deixa o carro ali estacionado e já tem a primeira cachoeira bem aqui, ó. Olha só, o carro tá aqui e a cachoeira já tá aqui, ó. Bem fácil acesso. E essa aqui é a cachoeira do Jajá, olha só. Só tem uns maluquinhos ali só e só hoje. Ó, água bem transparente, bem gostoso. E a primeira cachoeira fica aqui, agora a gente vai lá na outra cachoeira que tem um pouco mais pra cima. Depois a gente volta aí. Tem que pegar uma trilhazinha aqui. Bora lá. Aqui a gente já chega em outra cachoeirinha ali, que fica no meio da mata, não tem muito sol, mas tá bem gostoso aqui, hein, galera. Olha só, para dar um tibum ali. A cachoeira grande fica lá embaixo, a gente pode ver lá o poço dela lá. Acho que a outra cachoeira fica aqui, hein? E essa é a outra cachoeira que tem aqui. Bom, primeira vez que a gente tá vindo aqui, não conheço direito. Mas olha lá, ó. Já sei que a galera sobe ali e pula lá. Eu acho que eu não vou pular não, mas vou dar uma olhada ali na cachoeira. E olha essa cachoeira aqui. Aqui é bem fundo o poço, parece. Agora eu não sei se a gente fica aqui ou lá embaixo. Bom, essa parte de cima aqui é bem gostosa, tem vários pocinhos, tem umas cachoeirinhas pequenas aqui, tem pocinho assim, ó, piscina natural, a cachoeira grande fica lá, e só tem um cantinho ali que pega sol, então a gente vai descer lá na parte inferior pra tomar banho lá, que lá o sol tá pegando em cima, lá o sol tá bem de frente, deve estar mais quentinho, aqui tá água gelada, né, água da serra, então a gente vai ficar lá embaixo mesmo. Tá gelada?
A gente ia dar só um tibum lá embaixo, mas já resolveu entrar aqui também, ó. Porque aqui ainda tá pegando sol. Olha o serviço. Olha que vai pra vídeo cacetada. E olha onde é que tá o japa lá, ó, no pezinho da cachoeira. Descarregando. Fazendo descarrego. Descarregando as mais energias. E aí, deu pra tirar a energia negativa lá debaixo daquela cachoeira? Opa! É bom, né? Dar um descarrego. Gostoso. Carregar tudo que é de ruim. A água leva tudo. Dá pra ir por lá, ó. Dá pra ir pela beiradinha lá também, ó. Porque ali é bem fundo. Mas dá pra vocês também ir pela beiradinha ali pra chegar lá na beiradinha da cachoeira. Ah, como tô sedentário, cansa esse trecinho aqui. Tá difícil, né? E olha o privilégio dessas meninas aqui, ó. Tava conversando com elas moram aqui do ladinho. E uma falou pra outra assim, ai, ontem tava bem mais... Não, hoje tá bem mais frio que ontem a água. Deu, nossa, vocês moram aqui lá, moramos, vocês vêm todo dia? Ah, sim, quando tem sol. Deu, ai, que privilégio, né? Que coisa boa. Dá pra ir pelo cantinho aqui também. Vou pelo cantinho pra mostrar a cachoeira lá de lado com a GoPro. Que eu não consegui com a GoPro lá nadando. Agora tô muito gordo. Aí, do lado da cachoeira. Acho que o doidão vai pro lado lá de cima, ó. Esperar ele dar um salto, ó. Lá vai. Ó, a Paty tá lá. Lá vai mais um louco lá, vai pular. Tá liso pra cacete aqui, ó. Tem que cuidar, ó. Tá bom, mano. Nublou um pouco, a gente já curtiu bastante e vamos vazar então. Valeu aí, cachoeira massa pra caramba, gostou assim? Gostei. Bem gostosa a cachoeira. Quero vir de novo. Ó, que delícia, ó. E hoje tá fechada aqui a cachoeira já fechado não, né? Que tá todo mundo aqui, mas não tem aquela programação normal. Mas tem várias churrasqueiras aqui, ó, campo de futebol. Aqui, não sei se de repente é algum tipo de lanchonete, parece. Tem banheira ali do lado também, que é a área pro futebol. E ali, ó, vários quiosques pra gente fazer um churrasquinho, passar o final de semana aqui com os colegas, com os amigos. Mas é bem gostoso. Agora já foi ele perguntar pro senhorzinho que cuida se a gente pode acampar aqui também.
Porque vale a pena, a cachoeira é uma delícia. Mas, olha, descer aqui enquanto já tá lá falando com o tiozinho. Então, ó, tem uns quiosquinhos com mesa. Não sei se tem lâmpada. Deixa eu ver se tem lâmpada pra ficar à noite. É, não tem iluminação. Mas tem ali uma pia, uma churrasqueirinha, a mesinha. E tem várias. E ali o campo de futebol. E, claro, quem puder vir dia de semana, não vai ter quase ninguém aqui. Vai ficar bem tranquilo ali na cachoeira. Bom, estamos falando aqui com o seu Mário ali, ó. Ele acabou de falar que também dá para alugar esses quiosques aqui, a churrasqueira e tudo, né? Então esses quiosques aqui para alugar sai R$40. E daí tem uma churrasqueira que é sem cobertura, assim, que também daí é R$20. E também dá para posar aqui também, que é camping também. Então fica bem legal. Tem uma quadra de futebol ali, de areia, né, tio? Isso. E daí tem a lanchonete ali também com banheiro e tudo aqui atrás, ó. Bem gostoso aqui mesmo, nossa, vale a pena. Bem do ladinho da BR, sai da BR, não dá nem 2 minutos ali da BR, já tá aqui na cachoeira. Cachoeira também fácil acesso ali, é só uma escadaria ali, pronto, já era. Mas e caso quiser ficar só nessa, tem mais uma pra cima? Tem mais lá em cima, a gente foi nas outras lá, né? A outra grandona lá em cima é boa também, né? Só que é mais gelada daí, porque não bate sol, né? Mas é gostoso, nossa senhora. Vale a pena passar o dia aí, né? É verdade mesmo, né? Uma delícia. Passar o dia aqui é tranquilo mesmo. Uma tranquilidade, para refrescar a cabeça, né? Isso mesmo. Isso aí. Então é isso aí, galera. Essa é a Cachoeira do Jajá aqui, 50 e poucos quilômetros de Curitiba, bem facinho, acesso super tranquilo. E esperamos que vocês tenham curtido esse vídeo aí. Se inscrevam no canal. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau. E aqui é BR-277, a gente já tá quase no final da descida da serra aqui. E a entrada da cachoeira é bem aqui, ó. Ali naquele portão já é a propriedade da cachoeira. Dá 2 minutos daqui, já estamos na cachoeira do Jajá. Oi, boa tarde. Já estamos na cachoeira do Jajá lá. Uma delícia, uma delícia.